a força de quem faz acontecer. Levanta, hoje é dia de empreender. Você que trabalha, que não para, que não foge da batalha, toda força pra você. Por exemplo, João, que acordou cedo pra fazer o pão. Ele atende no caixa, anota e despacha e até varre o chão. A Maria sabia que seu grande sonho estava por perto. Vendeu o que tinha, abriu sua loja e não é que deu certo. Oxe, não é que deu certo? A força de quem faz acontecer. Levanta, hoje é dia de empreender. Você que trabalha, que não para, que não foge da batalha, toda força pra você. Que trabalha, que não para, toda força pra você. Boa noite a todos os participantes dessa palestra virtual online, né? Dentro do programa AgroNordeste, meu nome é Luiz Nakanishi, sou coordenador do Escritório Regional do SEBRAE em Nossa Senhora da Glória, na região do Alto Sertão, Sergipe, e quero já, de antemão, dar as boas-vindas e agradecer a todos os participantes, né? Onde, nessa noite, teremos a temática produção de requeijão de corte, dentro do programa AgroNordeste, dentro da cadeia das agroindústrias de derivados de leite, né? Agradecer ao consultor Portela, que pôde estar convidando o nosso palestrante dessa noite, que é o Valdir Spaniel, né? E aí, ele é um técnico em laticínios, engenheiro de alimentos, consultor nessa área de produção de derivados de leite. Ele vai estar falando um pouco mais da sua trajetória nessa experiência aí com os derivados de leite. Então, Valdir, pode chegar junto aqui com a gente. Queremos agradecer a sua disposição de poder contribuir, né, para poder trazer um pouco mais da sua larga experiência nessa trajetória aí com os derivados de leite, tá certo? E pode falar um pouquinho, depois eu vou falar um pouquinho aí sobre a questão da apresentação. Bom, inicialmente, boa noite para todo mundo. Quero, antes de mais nada, agradecer a oportunidade de estar falando para vocês, ou conversando com vocês. Vou tentar transmitir um pouco do meu conhecimento para vocês e, logicamente, com certeza, vou aprender também bastante com vocês aí também. Porque essa vida de laticinista é um ensina-aprende diário. Então, todo dia você acaba aprendendo coisas novas e uma das melhores formas de aprender é ensinando também. Então, quando você compartilha o conhecimento, você acaba aprendendo muita coisa e, além de tudo, é muito gratificante. Ainda mais um prazer estar conversando com o pessoal, os amigos do Sergipe, um estado que eu gosto tanto e já estive várias oportunidades na região de Glória e é uma região que eu gosto bastante. Então, é bem gratificante eu estar conversando com vocês hoje. Ok. Para aqueles que estão participando, né, e quiserem fazer alguma pergunta para Valdir, é só escrever, digitar no chat, no espaço que tem do seu lado direito, aí você pode digitar a sua pergunta. Eu peço que você se identifique, né, coloque o município de onde é e o seu nome completo e faça a sua pergunta, né, que aí no momento oportuno eu vou estar encaixando essas perguntas para o Valdir poder estar respondendo a todos, tá certo? Então pode até concluir então, Valdir, com um pouco mais da sua trajetória, né, tem uma passagem até lá no exterior também, pode falar um pouquinho dessa sua trajetória e já pode emendar aí com a sua palestra. Tá bom. Bom, eu na verdade, eu sou nascido na roça, igual eu creio que a maioria de vocês também. Então, a minha primeira formação foi em agropecuária, porque era uma formação que estava disponível na época, na região. Então, já que eu atuava, cresci praticamente com o pé na roça, então
essa foi a minha primeira formação. E aí depois surgiu a oportunidade de eu fazer uma formação em laticínios, fora do Brasil. E aí, como eu era jovem ainda, e aí eu resolvi aproveitar, ir para terras distantes, sem saber exatamente o que me esperava lá, e sem saber como que seria e como, enfim, como eu conseguiria me comunicar com o pessoal lá, apesar de eu ser de uma colônia alemã em Santa Catarina. De qualquer forma, era uma aventura e uma coisa nova, totalmente nova, realmente. E aí, quando você é jovem, geralmente você é mais corajoso, né? Então, acabei abraçando e fui. Passei 3 anos, fiz a formação, aprendi muita coisa. Logicamente que condições totalmente diferentes, mas aprendi bastante a cultura, a ciência e a paixão por queijos. Então, interessante, quando acabei a formação, retornei para o Brasil, eu resolvi fazer um estágio em Juiz de Fora, na escola que tem aqui no Brasil, a Escola de Laticínios de Cândido Tosse, em Juiz de Fora, para aclimatizar meu conhecimento, para tentar ver qual parte do meu conhecimento eu poderia aproveitar para a situação aqui no Brasil. E aí, na escola, eu peguei um período que não foi tão promissor assim, peguei um período mais de férias, quando fiz o estágio, e acabei conseguindo um estágio dentro de indústria. E aí, acabei aplicando bastante meu conhecimento, mas aprendendo muito mais do que eu já sabia. Então, fiquei um período de 11 anos dentro de fábrica, fazendo tudo, começando no controle da qualidade, recepção de leite, desenvolvimento de produtos. Então, todo dia era um desafio. Então, foi um período onde eu aproveitei e fiz a minha graduação em engenharia de alimentos noturna, em Belo Horizonte, que era próximo. Então, foi um período bem puxado, um período onde eu trabalhava 16 horas por dia e mais a universidade à noite, e no final de contas eu dormia em média 2 horas por noite, mas suficiente para descansar e o dia todo para aprender. E aprendi dentro de fábrica e aprendi bastante também na universidade. Então foi um período maravilhoso de aprendizado, amadurecimento profissional, e isso me deixou numa situação confortável para os desafios seguintes, que seriam na consultoria mesmo. Depois, nas andanças, aí acabei fazendo uma especialização ainda, mas que me ajudou mais um pouco a parte da gestão, que ainda era um pouquinho deficitária, lidar com gente, principalmente. Então, isso eu amadureci também posteriormente. E hoje, felizmente, eu cheguei num nível onde eu me considero com conhecimento um pouco mais completo já. Então, desde o conhecimento técnico aplicado na ciência do queijo, principalmente, a gestão de pessoas. Eu aprendi como que se lida com pessoas e definitivamente esse é o lado mais difícil, eu acho. Certamente. Você aprender a fazer queijo é mais fácil do que lidar com gente. Então, quando vocês têm funcionários ou colaboradores, vocês entendem o que eu estou falando. Mas que, de certa forma, acaba praticamente interferindo no resultado do seu produto. Porque é o colaborador que vai te ajudar e exatamente através do trabalho dele, a colaboração dele, que o seu produto vai ficar bom. Junto com o seu conhecimento, seu olhar de dono, mas também com a parceria do colaborador, do funcionário, do queijeiro, principalmente, para ajudar. Então, queijo é feito de detalhes.
Então, existe muitos queijos no mercado, mas queijos bons existe menos. E hoje tem mercado para queijos bons. Queijo, mais ou menos, muita gente fabrica, mas na hora de vender você não consegue valorizar tanto igual um produto bom. Então, eu acredito que a arte de fazer o queijo tem que ser realmente uma paixão. Tem que gostar de fazer e aí automaticamente o produto fica bom e é um produto muito rentável. Então hoje, em vez de só produzir leite, e aí o produtor de leite é uma classe um pouco esquecida às vezes, no sentido de valorização. Então eu falo isso com experiência, porque eu também sou produtor de leite. Então eu tenho juntamente com um irmão uma propriedade leiteira em Santa Catarina, então eu sei o que, que é isso. Você chega no fim do mês esperando um preço e esse preço não vem, você já teve a despesa do mês e você não sabe se vai ter lucro ou não. Então, isso é uma realidade hoje que eu vejo em todos os lugares, né? Então, o que surge de alternativa é exatamente a confecção de queijos, de aproveitamento dessa matéria-prima e elaboração de queijos artesanais. Então, um pouco vai ser o foco da nossa conversa hoje sobre isso. Mas, de uma forma resumida, então é isso. Então, são 28 anos que eu trabalho, desde o primeiro dia que eu pisei numa escola e numa fábrica. Então, já se foram 28 anos e todo dia eu aprendi. E hoje, eu acho que eu me sinto tranquilo de compartilhar um pouco de conhecimento com vocês. Tentar repassar um pouco de conhecimento para ajudar vocês também, de alguma forma, conseguir produzir um queijo diferenciado e conseguir agregar valor e conseguir vender melhor e gerar uma renda maior para a família de vocês. Então, de uma forma resumida, Luiz, seria isso aí. Beleza, bora lá, estamos na expectativa para o aprendizado, né? Vamos começar? Bora lá. Bom, então, como falei, resumidamente, minha trajetória. Então, comecei em agropecuária, depois formei em laticínios, fiz engenharia de alimentos e depois uma gestão industrial para complementar a parte de, principalmente, de gerir pessoas e processos. Então, vamos conversar, então, sobre requeijão de corte, requeijão do norte, queijo manteiga, queijo moreno, requeijão moreno. Na verdade, o que é isso tudo? Cada região que eu passo, o nome muda um pouquinho, mas o processo basicamente é o mesmo. Então, o queijo manteiga é bastante conhecido no Sergipe e em outras regiões do Nordeste como queijo manteiga. Requeijão moreno, a região da Bahia e Norte de Minas é chamado de requeijão moreno. Requeijão de corte. Então, também uma boa parte do Nordeste chama requeijão de corte e requeijão do Norte. Então, aí se estende para o Maranhão, Pará, Amazonas também, esse nome requeijão do Norte. Mas, basicamente, é o mesmo produto. Então, o processo é muito parecido. Então, vamos falando de uma forma geral e vocês vão se identificando com os passos, com o passo a passo. E é basicamente o processo, a ciência desse requeijão é basicamente a mesma. Então, mas afinal de contas, o que é um requeijão? Então, como que fala o nome? Já diz o nome? Requeijão. Então, é um produto que vem do queijo ou vem de uma massa fermentada. Então, você pega uma massa, pega o leite, transforma em massa inicialmente e depois, através do aquecimento, da fundição, você acaba chegando no requeijão.
Então, isso é o requeijão. Nós temos requeijão cremoso também, um requeijão culinário, que são outros produtos bem difundidos no restante do país. Então, são produtos um pouco diferentes e equipamentos um pouco diferentes. Textura, principalmente, diferente. E as aplicações também diferentes. Então, depois, se tiver alguma dúvida e alguém de vocês tiver interesse sobre esses dois, também podemos conversar um pouco sobre isso também. Estender o assunto para requeijão cremoso e culinário também. Mas o conceito do requeijão é parecido. Então, o requeijão então, é um queijo feito pós-produção da massa. Como diz o nome, re. Como você produz a massa? Isso é fundamental. Geralmente, na região Nordeste e Norte, a massa é obtida através da acidificação natural do leite. Então, eu vejo alguns casos do leite, às vezes, numa fábrica maior, o leite chega com acidez um pouco mais alta, reserva esse leite para fazer o requeijão de corte, ou simplesmente se deixa um leite parado por um dia ou mais, até obter a coagulação ácida desse leite. Na verdade, o que você precisa? Quando você tem uma coagulação ácida, nós temos o abaixamento do pH dessa massa, através da fermentação de bactérias que estão presentes no leite. Você pode acelerar esse processo? Pode. Você pode produzir essa massa, por exemplo, adicionando um fermento lático num leite morno, num leite do dia, por exemplo, um leite de boa qualidade que chegou quentinho na sua fábrica, para acelerar para o dia seguinte você ter uma massa de qualidade padronizada, você pode adicionar fermento nessa massa, nesse leite. Então, automaticamente você vai ter a fermentação e no dia seguinte você vai ter a coagulação e você faz o processo parecido com o tradicional de acidificação natural. Qual que é a vantagem disso? Você tem uma produção de massa todo dia. Na acidificação natural, ocorrem, às vezes, e você deixar vários dias a massa juntando e para conseguir essa acidificação ocorrer. Qual que é o problema disso? Você deixar, por exemplo, um leite 2, 3, 4 dias para acidificar e para coalhar. Você perde um pouco o padrão dessa massa. Você não garante que o seu produto seja igual todo dia. Então, isso pode ser um problema. Você pode ter um problema também da primeira massa do leite mais velho começar a amargar e começar a ter uma alteração de cheiro, sabor. Então, isso pode ser ruim para o produto de vocês. Então, como que eu faço? Mas eu quero fazer esse processo acelerado de coagulação. O que que eu faço? Adição de fermento. Como que eu faço essa adição de fermento? Eu posso pegar simplesmente esse leite, pegar, por exemplo, um iogurte natural, misturar um iogurte natural ou... eu tenho uma produção razoável, tenho uma quantidade razoável de leite, eu vou comprar um pouquinho de fermento lácteo para isso. Tem no mercado hoje esse fermento a um custo não tão exagerado, que você pode usar também. Ele vem em envelope congelado e você usa esse envelope, adiciona um leite e no dia seguinte você tem a massa coalhada já, dentro de um padrão, uma massa um pouco, um pouquinho mais doce. Então, isso pode gerar algumas vantagens para vocês, principalmente padronização do processo. Então, isso é interessante. Se alguém tiver interesse e tiver dúvidas mais detalhadas, mais específicas nisso aí, depois eu posso, na parte das dúvidas aí, explicar um pouco melhor como que faria esse procedimento. Mas, basicamente, você teria essa acidificação acelerada com o uso de fermento. Então, você não precisa esperar vários dias, você pode fazer uma produção de requeijão todo dia. Então, isso facilita bastante o processo de vocês.
Acidificação na massa, então, é exatamente isso. Você pode fazer essa acidificação também via, além da adição do fermento, também é a adição de ácidos, por exemplo, ácido lático ou ácido cítrico. Então, basicamente, essa acidificação, o que é? Derrubar esse pH dessa massa em torno de 4,80, 4,90, que é um pH ideal para você fazer o requeijão. Eu preciso ter um aparelho para fazer isso? Se você tiver um aparelho, vai ajudar bastante para vocês terem um padrão de requeijão depois. Então, se vocês conseguissem medir e calcular esse pH, seria interessante que vocês teriam um requeijão sempre igual, todos os dias praticamente. Até na hora de fazer o processamento depois. De fazer aquela primeira lavada de massa, que você pode fazer com água ou com leite desnatado, é interessante na prática. Vocês vão perceber quando ele começa a derreter, começa a fundir dentro do tacho. Esse derretimento dessa massa ocorre exatamente nesse pH 4,80, 4,90. Então, a hora que a massa começar a dar liga, é porque ela atingiu esse pH. Então, se você conseguir controlar, às vezes não baixar tanto esse pH na fermentação inicial, você gasta menos leite para fazer esse produto depois. Isso, além de questão de tempo de processo, que é um pouco mais demorado quando você tem que lavar várias vezes, você ganha também no fator rendimento. Se usa menos leite para lavar, você acaba perdendo um pouco menos de material nesse processo todo. Então, você tem um rendimento um pouquinho melhor, você consegue um pouquinho mais requeijão final em relação ao leite que você usa. Então, em relação a esse leite que você usa para fazer essa massa, muita gente usa leite desnatado. Qual que é a vantagem disso? O leite desnatado, você não perde gordura no soro. Então, isso acaba ajudando um pouquinho no seu fator de rendimento também. Então, se você tiver uma desnatadeira, conseguir desnatar esse leite, ou conseguir gelar esse leite e retirar a gordura em cima para você fazer a manteiga de garrafa e depois adicionar, você vai ter um fator de rendimento um pouquinho melhor, porque você não perde gordura no soro. E a ideia, quando você fala de produzir qualquer queijo numa queijaria, é você obter o máximo de produto final com o leite que você usa. Então, esse leite, se você desnatar ele, você vai perder menos no soro e automaticamente você vai ter um custo depois, ele vai ser, esse requeijão final, ele vai custar um pouquinho menos e na hora de vender, vocês vão ganhar um pouquinho mais de dinheiro com esse produto. Então, na verdade, quando você atinge esse pH, geralmente na acidificação natural, que você não tem tanto controle, você chega no pH em torno de 4,5, 4,40, que é uma coalhada onde a massa fica toda quebradiça, então você tem que lavar essa acidez excessiva, e aí se usa o termo de lavar para tirar a acidez e deixar a massa adocicada. Então, na prática, quando se usa leite, você vai provando o soro que sai até ele ficar levemente adocicado. Esse adocicado é exatamente a subida desse pH em torno de 4,80, 4,90. Então, quando você sente que o leite que você joga lá, que acaba virando soro, que o leite acaba talhando também e acaba misturando com a massa, e esse soro começa a perder aquele azedo mais forte, é o ponto ideal, e aí vocês vão começar a perceber que a massa vai começar a dar liga. Então, é importante, de novo, falando desse controle desse pH. A hora que você chegar nesse ponto e tiver esse soro adocicado, vocês estão no ponto certo de fazer a fundição perfeita antes de colocar a manteiga de garrafa ou o óleo derretido, o butter oil. Algumas regiões chama isso com nomes diferentes também.
mas é basicamente o mesmo produto, que é a gordura obtida ou via manteiga. Você faz a manteiga primeiro e tira o óleo, ou você faz a partir do creme, evaporando a água e tirando aquele material que sobe, aquela natinha por cima, que seria, na verdade, a proteína do leite que está no meio da gordura. E aí eu tenho o óleo líquido. É, adição do ácido é uma possibilidade também, ela é imediata. Então, se vocês decidir partir para esse lado, o que que ocorre? Você faz um aquecimento desse leite a 55 graus aproximadamente e adiciona ácido lático e você vai ter essa precipitação instantânea. E aí depois você faz a lavagem com a água também e pode fazer o requeijão no mesmo dia. A vantagem é exatamente o processo rápido. Então a vantagem de você fazer a acidificação com ácido lático ou ácido cítrico, você tem a massa no mesmo dia praticamente e você ganha tempo. E você tem menos espaço, você não precisa deixar a massa de um dia para o outro. Você consegue acelerar um pouco esse processo e vender o queijo mais rápido. O único cuidado que tem que ter um pouquinho é que essa massa fica mais úmida. Então, na hora de colocar ali no tacho, tem que deixar um pouquinho com um vapor mais fraco ali, com um pouquinho menos de calor no início e tirar um pouquinho da água, da umidade, para ele não ficar mole. Então, vocês têm que tomar esse cuidado a hora que vocês usarem esse procedimento para o requeijão não ficar mole depois. Porque ele tem que ter uma textura, ele tem que dar uma liga depois de resfriado para poder fazer o corte depois. Então, cuidado com a adição da gordura para não colocar demais, nem deixar a massa muito mole. Se a massa estiver muito molhada, muito mole, ela pode dar problema do requeijão depois ficar mole e vocês não conseguem cortar ele. Aí vocês vão ter um problema seguinte na hora de vender, vocês vão ter mais dificuldade. Então, esse aqui, nós chegamos até agora na produção da massa, que é a base do requeijão. Então, uma vez você obtida a massa, via esses três processos, então aí você segue o processo, seria a lavagem da massa. A lavagem da massa usando leite. Beleza, eu posso usar leite sem problema. É viável usar só leite? Vocês podem fazer só lavando com leite. Fazendo uma, duas ou até três lavagens com leite, sem problema. A minha recomendação, faz a primeira lavagem com água. Tira o excesso de acidez com água, porque vocês economizam um pouquinho de leite. Então, vocês vão ter um custo um pouquinho menor no final. Faz a primeira, ou em alguns casos você pode fazer duas lavagens com água, faz o mesmo processo. Lavou a massa, tira aquele soro gerado, tira fora, prova. Se ele tiver azedo, faz mais uma lavagem. E depois, diminuindo o azedo, é como se fosse o leite. Então, é o mesmo processo, o princípio é igual. Então, deu o soro, já parou de dar aquele azedinho, vocês já podem fazer a terceira lavagem com leite, no caso, e aí vocês já vão perceber se a massa está no ponto para começar a fundir, para começar a derreter. Então, na segunda lavagem, vocês já vão perceber que vai começar a dar liga. Então, no início, vocês vão perceber que ela está toda quebradiça, ela não dá liga, é porque é excesso de acidez mesmo. Então, por isso que ela não dá liga. E aí, esse é o motivo que vocês vão lavando a massa. Então, vocês vão removendo esse excesso de acidez e vocês vão perceber que ela começa a dar liga. Sempre tomar cuidado no início, não exagero no fogo, ou no vapor, ou enfim. Independente da forma que vocês trabalhar para esquentar essa massa, não exagero no início para não queimar demais, porque a massa ácida, ela gruda muito fácil no tacho. E aí depois vocês podem ter problema, apesar da raspa do requeijão ser bem valorizada em algumas regiões, alguns lugares, nem todo mundo gosta. Então tomar um pouco de cuidado para não ter muito gosto de queimado nesse requeijão.
Então, no início, começa com fogo mais baixo, faz essa lavagem. Se quiser fazer um pré-aquecimento na água antes para a massa não colar tanto no tacho, é interessante. Então, você usa uma água morna, joga essa massa, início na água morna, não muito quente. Então, joga numa água 45, 50 graus, faz a mistura. Então, faz essa lavagem com essa água morna para ela não colar. E aí, depois, a segunda lavagem, você tira esse soro. A segunda lavagem, coloca a água de novo. Aí, se puder, essa água não precisa ser tão morna na segunda, porque a massa já não está mais tão ácida, porque vocês já retiraram um pouco dessa acidez. Na segunda lavagem, então, já lava de novo, ou com leite, ou com água, pode ser água a temperatura ambiente, ou leite a temperatura ambiente, o leite a temperatura que chegou no dia. E aí depois faz o aquecimento dessa mistura, e aí vocês já vão perceber que o requeijão vai começar a dar um pouco de liga. Nessa segunda lavagem, às vezes na segunda lavagem já está bom, ou às vezes precisa uma terceira lavagem. Então, vocês vão percebendo, na hora de fazer o processo, a hora que começou a dar uma liga lisinha, começou a dar brilho, é porque a acidez da massa tá ficando no ponto certo. Enquanto ele estiver quebradiço, estiver áspero, estiver meio fosco, assim, sem brilho, é sinal que ainda a massa não chegou no ponto. Então, aí, às vezes, cabe jogar mais um pouquinho de água, mais um pouquinho de leite, e aí vocês vão perceber que ele vai começar a dar liga. A partir do momento que começou a dar brilho e começou a esticar, é o momento certo da massa, aí vocês tiram todo o soro, e aí começa a derreter a massa, somente ela. Então começa a derreter, e a hora que ela estiver dando uma liga, estiver bem espichando bastante, você com a colher, e sempre tentando o mínimo possível deixar queimar. Isso é importante, você não pode parar nem um segundo. Esse é um segredo do requeijão. Depois eu vou mostrar uma foto para vocês de um equipamento que tem um sistema de agitação e que evita esse trabalho com a colher. Então, seja colher de Technil, seja de colher de madeira. De inox não é tão recomendado, porque ela acaba riscando o tacho, né? Então, pode ser uma colher, uma pá, no caso, uma colher grande de madeira ou de Technil. Então, são materiais bons para colher, para você mexer, que não risca o tacho e ajuda a evitar dele queimar também no fundo. Então, a hora que a massa estiver lisa, estiver dando liga, estiver esticando bastante e tiver brilho, é o momento certo. Então, a hora que toda a massa estiver derretida, estiver fundida, esse é o momento de começar a jogar a manteiga de garrafa, o butter oil, o óleo da manteiga. Então, aí vocês vão adicionando o óleo e aí vão tomando bastante cuidado, porque se usar óleo demais, vocês vão perder o ponto depois. Então, não pode exagerar no óleo também. Então, vocês vão colocando o óleo devagar, jogando devagar, porque se colocar demais, ele pode ficar a textura meio mole depois. Então, cuidar para não exagerar. Então, a quantidade de óleo não tem uma receita fixa, porque depende da gordura que você tem na massa. Então, se você desnatou o leite, você vai usar um pouco mais. Se você tiver usado um leite normal, você vai usar menos gordura para adicionar depois. Então, a hora que deu uma liga, deu uma textura boa, aí é o momento de você colocar na forma, colocar quente, coloca dentro da forma, deixa para resfriar e no dia seguinte está pronto. Ou no mesmo dia, dependendo, se tiver uma geladeira, uma câmara fria, no mesmo dia já pode embalar ele. É interessante embalar ele quente. Se conseguir embalar mais rápido possível, que ajuda, logicamente você tem que ter uma embalagem que um pouquinho mais resistente para poder embalar um pouquinho mais quente. Isso aí ajuda para aumentar a validade do produto. Então, se você conseguir embalar um pouquinho mais quente, ele dura mais tempo.
porque como ele sai a 90 graus, 95 graus ali na hora do processo, então quanto mais quente você conseguir embalar, melhor. Então, logicamente, você tem que ver a embalagem que vocês usam para a embalagem não encolher. Então, geralmente, o requeijão se embala ali com 50 graus, resfriou até uns 50 graus, vocês já podem embalar ele. E isso aí ajuda o requeijão de vocês durar mais tempo depois. Então, ele aguenta mais tempo depois, né? A validade dele é um pouco maior. Então, em relação à preparação da manteiga de garrafa, que vocês vão usar ali, é exatamente o que eu falei. Vocês podem fazer uma manteiga, ou em alguns casos eu já vi produtor que compra essa manteiga e aí depois coloca no próprio tacho, o mesmo tacho que faz o requeijão, faz a produção da manteiga num dia, ou faz de manhã cedo, ou faz à tarde, produz a manteiga, guarda ela para usar no dia seguinte. Então, ou usa a manteiga, ou usa o creme. Se vocês usar a manteiga, como a manteiga no processo, a manteiga é lavada, ela dá uma manteiga de garrafa de melhor qualidade, porque praticamente a manteiga é pura gordura e água. Então, você evapora a água, você tem uma manteiga de garrafa de melhor qualidade. Quando você parte da preparação dessa manteiga a partir do creme, aí é importante, além de evaporar a água, vocês vão perceber que em cima vai começar a aparecer uma massa coalhada em cima. Então, vocês vão ter que remover com a peneira, remover essa massa ou coar essa, depois na hora de passar, por exemplo, para um latão, um balde, uma bacia, vocês têm que coar para segurar esse material, porque senão isso aí vai dar um aspecto arenoso no seu requeijão depois. Isso não é desejado. Então, essa preparação dessa manteiga de garrafa é fundamental para a aparência do produto depois. Então, ela não pode talhar. Então, essa manteiga ela tem que ser bem líquida, porque na hora de misturar no requeijão fundido, ela incorpora e ela dá brilho no produto, mas não pode dar aquele aspecto arenoso. Então, isso é fundamental. Tanto a preparação da manteiga de garrafa, quanto a mistura, a hora de misturar a quantidade e a forma que você mistura. E aí você vai misturando, mexendo o tempo todo, para ela incorporar 100%. Então, uma vez a massa fundida, você adicionar a manteiga de garrafa e ela, uma vez bem misturada, já é o momento onde você coloca o queijo dentro da forma. Então, chegando nesse ponto, já é o momento certo de você começar a informar esse queijo. Então, é interessante sempre, informa ele quente, porque como é um queijo a 90 graus, 95 graus, ele é bem sensível para contaminação. Então, para vocês não ter problemas de contaminação do produto, além de ter que usar a forma bem higienizada, uma bancada, uma mesinha bem lavada, bem higienizada, a informagem desse queijo quente também ajuda muito. Então, a própria temperatura ajuda a controlar bastante a contaminação do produto. Então, como eu falei antes, o segredo é fazer um queijo, um produto, o melhor do mercado. Então, tem muito consumidor que está disposto a pagar um pouco mais, mas ele quer um queijo saboroso, um queijo que tenha sabor e um queijo que não tenha problemas, um queijo de qualidade. Então, a qualidade é fundamental quando você fala em queijos artesanais ou queijos de produção pequena, porque vocês têm que ter em vista produzir um queijo que vocês vendem um pouquinho mais caro. Então, vocês têm que convencer o consumidor que o seu queijo vale mais do que o queijo que ele compra, acha no mercado. Então, o queijo de vocês tem que ser mais caprichado, tem que ser mais quadradinho, mais bonito, aparência um pouco melhor e um sabor
que agrade um pouco mais para vocês vender mais caro. Esse é o segredo para vocês conseguirem vender mais caro o produto de vocês. Então, é o produto mais bonito, mais apresentável, mais saboroso, vocês vendem mais caro e vocês conseguem ganhar mais dinheiro depois. E aí vocês conseguem garantir a lucratividade do produto de vocês. Isso é importantíssimo em relação à qualidade e aparência do produto de vocês. Então, isso é fundamental. Tem que ter qualidade e o queijo tem que ser igual todo dia. Então, esse processo de produção, lá na frente, começa na produção da massa. Então, quando você faz uma massa todo dia, do mesmo jeito, independente se você usa fermento ou não, faz a massa do mesmo jeitinho todo dia, você vai ter todo dia um queijo igual. Isso é fundamental para vocês. O queijo tem que ser o mesmo padrão. O consumidor tem que gostar do seu queijo e falar, não, esse queijo é sempre igual. Então, eu compro sempre porque é sempre bom. Então, isso é fundamental, vocês terem padrão no processo de vocês. Então, principalmente na produção da massa. Tenta não usar leite misturado de vários dias. Tenta usar sempre um leite do dia para produzir a massa para o dia seguinte. É melhor vocês fazerem uma produção menor de todo dia, fazer um pouquinho de requeijão, do que vocês juntar massa ácida por vários dias. A não ser se vocês tiverem câmara fria e vocês guardar a massa e guardar gelada, produz a massa no dia seguinte e guarda na câmara fria ou na geladeira, e aí junta dois, três dias, aí nesse caso funciona, nesse caso pode ser. Vocês juntam a massa gelada, e aí depois vocês fazem o dia que vocês fazem o requeijão, vocês têm uma massa bem no ponto certo, sem uma massa ser amarga, sem uma massa com cheiro um pouco mais forte, um cheiro um pouco mais, que seja enjoativo e o consumidor depois não goste do produto. Então, esse é um segredo, esse é um ponto fundamental na preparação do requeijão. Valdir, tem uma pergunta aqui? Sim. Antes da sequência aí, do nosso colega Portela, ele pergunta assim, o leite usado para requeijão tem que ser desnatado totalmente? E quanto tempo ele fica descansando para coalhar? Olha, em relação, como eu falei, em relação ao desnate do leite, o que que acontece? Se você tiver uma desnatadeira, tiver uma forma de desnatar, ótimo, é melhor. É melhor porque você perde menos gordura no soro, você aproveita melhor o seu leite e a sua gordura para fazer uma manteiga de garrafa. Ah, mas eu não tenho condição de comprar essa desnatadeira. Aí, nesse caso, você tenta, se o leite chegar gelado, deixar ele gelado um pouco e tirar uma gordura por cima, então, você tem uma parte do processo garantido. Então, você faz dentro da possibilidade da sua fábrica, da sua queijaria. Então, se você conseguir desnatar, é melhor. Ah, mas eu não tenho esse equipamento, eu não tenho como fazer isso. Beleza, nesse caso, como não tem condições, tenta tirar a gordura por cima, resfria o leite e retira por cima uma concha, remove a parte de cima, a parte gordurosa de cima, que você tem um princípio parecido. Então, é melhor do que você usar o leite quente direto. Então, dentro da possibilidade de cada um, por exemplo, eu já vi queijaria fazer isso, por exemplo, chega o leite, eles deixam o latão dentro da câmara fria, e aí deixa para o dia seguinte, tira a gordura por cima com a concha, e aí depois joga esse leite no tanquinho ou no tambor, esquenta ele a uns 35 graus e deixa fermentar para o dia seguinte. O tempo ali não tem um tempo certo, porque cada leite é de um jeito. Então, às vezes você tem um leite um pouco mais maduro, um leite com mais bactérias nativas, isso depende um pouquinho do gado, das vacas que se usa, um pouco da região onde você está. Às vezes vocês estão numa época no Sergipe, por exemplo, época de chuvas, onde não faz tanto calor. Quando você não usa o fermento, esse leite pode demorar um pouco mais para coalhar.
Mas basicamente, no dia seguinte, você se olhando o leite, você vai sentir se ele está coalhado ou não. A ideia é você deixar, por exemplo, o leite de um dia para o outro, e chega no outro dia ele tem que estar coalhado. Então você, e aí nesse ponto é fundamental o controle de antibiótico e inibidor desse, do leite. Então, se tiver vaca tratada com antibiótico, esse leite não vai coalhar. Então, é um controle. Se vocês compram esse leite de produtor, deixar, conscientizar bastante para não usar o leite de vaca tratada no meio. Porque antibiótico, ele prejudica, ele atrapalha totalmente a produção de requeijão. Então, fundamental o controle de antibiótico. Então, esse leite, ele tem que coalhar de um dia para o outro. Então, se ele não coalhou, é porque tem alguma coisa errada. Então, a temperatura, faz um aquecimento nesse leite, uns 35, 36 graus, e aí deixa ele parado. Essa temperatura é a melhor temperatura para as bactérias nativas do leite trabalhar. Então, 36 graus é mais ou menos a temperatura da ordenha, é a temperatura ideal para a fermentação. Então, chegou no laticínio, resfriou para tirar gordura, ou se caso tiver desnatadeira, a temperatura ideal para você desnatar o leite na desnatadeira é 36 graus, 36, 37 graus. Então, é a temperatura que você pode desnatar e jogar direto no tanquinho ou no tambor para fazer a fermentação. Então, se deixar essa temperatura, ele vai fermentar bem para o dia seguinte. Ah, eu quero acelerar um pouquinho. Ah, o leite não está... Chega no dia seguinte, ele não está bem coalhado. Coloca um pouquinho de fermento junto. Então, faz um reforço no fermento e vocês vão chegar no dia seguinte, vocês vão ter uma massa bem, bem coalhada. Então, você pode forçar um pouco essa coagulação. Iogurte natural que vocês acham no mercado, usa um frasquinho de... um copinho de 200 ml de iogurte num tanque de 200, 300 litros vai ajudar muito. Então, o leite a 36, 37 graus, chega no dia seguinte, com certeza esse leite está coalhado. Então, essa é uma ferramenta que vocês podem usar que ajuda vocês a ter um leite bem coalhado de um dia para o outro. Então, se vocês tiver pouco leite e quiser juntar dois, três dias, então faz, pega essa massa no dia seguinte, separa ela, deixa dar uma coada nela, tira o soro e deixa escorrer bastante e gela ela para usar, juntar uma massa com a outra, mas gela ela para não perder o sabor dela. Então isso é fundamental. Eu não sei se eu respondi a pergunta do Portela. Luiz? Creio que sim. Qualquer coisa eu peço para ele complementar, mas pode dar prosseguimento, tá? Beleza. Bom, agora eu vou mostrar. Antes eu falei um pouco que o produto basicamente é o mesmo, só muda o nome. Então, para vocês verem, esse requeijão aqui é um requeijão baiano. Então, vocês observem que é basicamente o mesmo produto que vocês têm na região. Não muda nada, aparentemente. Esse é o requeijão sergipano. Vocês estão vendo alguma diferença? Basicamente o mesmo produto. Esse é o requeijão potiguar. É basicamente o mesmo produto. E aí nessa foto aparece também uma garrafa de manteiga de garrafa. Então vocês veem que é uma manteiga de garrafa bem homogênea. E nesse caso não é puro óleo, porque provavelmente... Essa garrafa aí na temperatura ambiente, então ela solidificou um pouquinho, mas vocês podem ver que ela está bem homogênea, que é uma textura esperada da manteiga de garrafa, que não tem muita impureza nela. Então, basicamente, o produto é igual para todos os estados. Quando vocês forem lá em Amazonas, lá em Belém do Pará, o produto vai ter a mesma aparência, só que o nome é diferente. Então, muda o nome, mas o processo e o produto em si é parecido. Então, todos os processos são parecidos. Muda um pouquinho o sabor de uma região para outra, porque o leite
é um pouco diferente, a vaca é diferente, então muda um pouquinho por causa disso. Mas o processo é basicamente igual. Olha, nessa foto aqui, nós temos a geração, vocês estão vendo, observando ali uma desnatadeira. Então, nesse caso, o leite está caindo desnatado dentro desse tanque. Esse ali é uma produção um pouquinho maior, então o leite cai desnatado. É, vocês observam aqui uma saída ali do creme, aquele creme amarelinho e o leite mais clarinho, mais branquinho. É o leite desnatado caindo no tanque e com certeza tem um balde ali do lado, atrás do tanque, onde cai o creme desnatado. Então, nesse caso, é um leite desnatado. Seria um processo ideal se você tiver condições de uma desnatadeira. Não precisa ser desse tamanho, tem desnatadeiras menores. Mas são equipamentos que hoje você compra de 250 litros hora, 500 litros hora, 1000 litros hora. Então, tem equipamentos pequenos e não são tão caros. E às vezes é viável, dependendo da produção que você tiver na sua queijaria, vale a pena investir em um equipamento desses. Então, o leite cai lá em cima. Esse equipamento ele é fechado. Então, o leite cai desnatado dentro do tanque e o creme de leite, a nata, cai no balde, saindo uma outra saída em cima. Então, se vocês quiserem... Esse tanque também tem vários tamanhos. Tem tanque de 200 litros até 1.000 litros, 2.000 litros. Então, esse tanque tem tanque, inclusive, de aquecimento embaixo. Se você tiver uma caldeirinha pequena, vocês podem fazer esse aquecimento do tanque com vapor. Aí vocês esquentam o leite para 37, 36 graus, do jeito que vocês precisar. E aí vocês deixam. Vocês observem no tanque do lado, é um tanque que já fermentou. Então é um leite fermentado, sobe um pouquinho de gordura que sobrou em cima. Então esse é um leite já coalhado. É um leite provavelmente do dia anterior. Então, chega no dia seguinte, ele dá essa aparência ali, tá coalhado, faz a quebra da coalhada, e aí começa a separar, dessora, ensaca essa massa, deixa dessorar bastante e utiliza no tacho. Aqui nós temos uma foto, o tacho, muita gente usa o tacho manual. Funciona muito bem o tacho manual, só que dá bastante trabalho. Esse caso aqui, nós temos um tacho que tem um motorzinho em cima, um sistema de motor redutor, um eixo embaixo e um sistema de braço, onde faz a agitação dessa massa automático. Então, nesse caso, liga, ele vai ficar o tempo todo girando e movimentando a massa, vocês não precisam fazer isso no braço. Então, isso aí ajuda, facilita um pouco o trabalho de vocês. Tem tachos desses para 200 quilos, 200 litros, 300, 500... vários tamanhos, então tem tacho no mercado hoje de acordo com a necessidade de vocês. Ah, eu quero um tacho com 200 litros. Tem no mercado hoje um tacho de 200 litros. Nesse caso aqui, é com entrada de vapor embaixo. Mas tem tacho no mercado com entrada com queimador a gás. Então, você pode pedir, tem uma mangueira a gás, você acende o gás embaixo, e o próprio gás, um queimador de gás, esquenta o produto dentro do tacho e funciona muito bem também. Tem tacho elétrico, mas ele consome bastante energia, mas também funciona bem. Mas tem esse aí a vapor, se você tiver uma caldeirinha. Esse equipamento funciona muito bem, facilita muito a vida e padroniza o produto. Mas tem a gás também. Então, tem fornecedor, fabricante em Minas Gerais, que fabrica esses tachos de acordo com a necessidade de vocês. Esse aqui é um outro modelo. Então, dá para ver melhor, um motorzinho em cima com eixo, embaixo tem um agitador que fica movimentando, e do lado a entrada de vapor, ou também, no caso, uso de queimador a gás. Então, tem esse modelo também adaptado para gás. Então, vocês observam que facilita muito a produção de vocês. Você não precisa ficar do lado do tacho fazendo essa mexida com o braço. Então, você faz. Vocês podem ver que ele tem um bico aqui na lateral para vocês facilitar a retirada do soro. E em cima, no início, perto do motor,
tem tipo uma luva, então você pode desconectar esse eixo e aí você pode dobrar, ter um eixo transversal, horizontal, e do lado da estrutura vocês podem ver que tem um cabo onde vocês podem puxar e derramar, tanto derramar o soro, para tirar o soro, quanto depois o produto final derramar direto dentro da forma. Então vocês colocam uma mesinha do lado com as formas dentro, e vocês tombam esse tacho, já cai o requeijão direto dentro da forma. Então, isso facilita bastante o processo de vocês. Além de ajudar a padronizar um pouco melhor, porque esse agitador, como ele é elétrico, motorizado, ele mexe o tempo todo e ele diminui a queima no fundo do tacho. Então, ele tem um agitador de inox e uma pá, tipo um raspador de Technil, que fica o tempo todo raspando no fundo do tacho. Então, é importante, se vocês comprar um equipamento desses, já peça para o fabricante colocar uma chapa de Technil embaixo que raspe esse tacho, raspe o fundo do tacho o tempo todo, para evitar de queimar. Então, vocês já têm essa propriedade de raspador no fundo sem queimar. Isso já vai ajudar bastante o processo de vocês para evitar queimar menos. Bom, o processo, então, é basicamente isso. Os cuidados maiores na produção para vocês conseguirem um produto de melhor qualidade é na qualidade da manteiga da garrafa e no processo, no, na padronização da massa, na acidificação da massa. Então, vocês observando esse passo a passo, vocês vão ter um requeijão de muita boa qualidade depois. Se conseguir fazer um investimento, uma desnatadeira ou nesse tacho também, dependendo da produção de vocês, que vocês tiver por dia, vocês vão ter um produto bem diferenciado e de boa qualidade no final. Mas se não tiver condições também e fizer essa produção no tacho manual, não tem problema. Dá um produto da mesma qualidade, só que dá um pouco mais de trabalho. Mas dá para produzir perfeitamente sem precisar num tacho automatizado. O tanque de produção, para produção da massa, a mesma forma. Pode ser um tanquinho de inox, ajuda bastante, porque é fácil de higienizar, não tem risco de contaminação da massa. Vocês vão obter uma massa de melhor qualidade. Mas pode ser também um tambor, aquele tambor azul de 100 litros, 200 litros, vocês podem usar. Só que lembrar de higienizar bem. Tem que lavar bem, porque se vocês tiver problema de levedura, alguma outra bactéria que não é desejada ali, uma contaminação ali, vocês podem ter uma perda no sabor na massa. Então, é importante todo cuidado em higienização, é importante na produção do requeijão. Porque a massa, ela tem que ser uma massa ácida, mas ela não pode ter alteração de cheiro. Então, se ela tiver um cheiro alterado, alguma coisa está acontecendo no processo. Então, tem que tomar cuidado e rever o processo, porque alguma coisa está errado no processo de produção da massa. Então, isso é fundamental. E tomar muito cuidado com o mofo. Então, o tambor azul, eu já visitei bastante queijaria. Quando eu fui observar o tambor, tem bastante pinta de mofo dentro desse tambor. Então, eu jogo o leite dentro de um tambor com mofo e aí depois começa a ter massa, problema de massa amarga. Então, esse tambor tem que lavar todo dia, passar água quente antes de jogar o leite. Isso é fundamental. Uma água bem quente e lavar bem com sabão para vocês terem uma produção de uma massa de qualidade. Então, isso é fundamental. Oi? Nós temos aqui duas perguntas. Agora que você já pode encaixar. Pode ser? Sim, pode. Pode fazer a pergunta. Então, vamos lá. Na verdade, aquela primeira não foi por tela, não. Ele estava sendo porta-voz de um produtor, né? Ah, beleza. Ele vai postando aqui.
Tem uma pergunta assim: poderia usar uma dose muito baixa de coalho para ajudar nessa coagulação? Tipo 10% da dose normal do coalho ser usado? Pode. Pode usar sim. Só que quando você usa coalho, vai ter um pouquinho mais de dificuldade em dessorar essa massa. Mas pode ser usado sim. Pode usar tanto coalho quanto usar um pouquinho de ácido junto. Um ácido lático, um ácido até um... Eu já vi gente fazendo essa acidificação para acelerar um pouquinho com um pouquinho de limão. Também funciona. Então, quando você faz uma quantidade maior, colocar um pouquinho de limão junto no leite, ele ajuda um pouco também, dá uma coalhada um pouco mais rápido, mas pode usar um pouquinho de coalho, sim. Só cuidado não usar muito coalho, porque ele vai coalhar demais e na hora de sorar ele não deixa soltar o soro. Então, se for usar coalho, usa bem pouquinho. Mas pode ser usado, sim. Pode ser usado, se mistura um pouquinho junto e no dia seguinte ele está dando uma coalhada mais firme um pouco. Então, pode ser usado, sim. Ok. Outra pergunta é de Lívia Nolasco, que ela é do Rio de Janeiro. Ela pergunta: boa noite, professor. Para aqueles que querem fabricar um requeijão em sua casa pela primeira vez, sem instrumentos e equipamentos, quais seriam as suas sugestões? Olha, você pode fazer todo esse processo que eu falei, você pode fazer na cozinha usando uma panela. Só que é importante, nesse caso, uma panela, de preferência uma panela de inox, porque uma panela de alumínio, uma panela de parede fina, na hora de colocar no fogo, ele costuma grudar um pouquinho no fundo. Então, pegar uma espátula, tem que arrumar uma colher, uma espátula de preferência de base achatada, para não deixar colar na panela. Mas você pode fazer esse processo na panela, em casa. Inclusive, tem no mercado, até achei outro dia um equipamento elétrico, uma panela elétrica com um agitador, que dá para fazer uma quantidade em casa e aí a dona de casa mostra ela fazendo o requeijão na cozinha dela com essa panelinha. Só que daí é um investimento. Mas dá para fazer. Você coloca o leite, deixa do lado do fogão, deixa o leite morno num lugar onde não esfria. Então, às vezes, você pode deixar até em cima do fogão, mas ou num lugar mais quentinho da cozinha. Você deixa, dá uma mornada no leite. Você pode colocar uma colherzinha de iogurte natural ou umas gotinhas de coalho junto. Aí, no dia seguinte, tá coalhado. Você pega essa coalhada, no caso, pega um tecido, tipo aquele tecido volta-mundo. Você pode costurar um saco com aquele tecido. Você pega aquela coalhada, você joga dentro desse, faz a dessoragem dentro desse tecido, e aí depois você se lava a panela e coloca no fogo, um fogo baixo, e dá a lavada da massa com água, e mexendo com a colher mesmo, e faz o aquecimento devagarzinho, que você vai fazer o mesmo processo dentro da queijaria. Então, você pode fazer sim dentro da cozinha, fica bom. No caso, pode ser que demore um pouquinho mais, então tem que ter um pouquinho de paciência. Geralmente, esse ponto ali, essa lavagem que você faz da massa, ela demora ali uns 30, 40, às vezes até 50 minutos para ela começar a dar liga. Então, às vezes começa ali, ela demora um pouquinho, tem que continuar insistindo um pouquinho até ela começar a dar liga. Mas o processo, o princípio é o mesmo. Pode fazer na cozinha ou na queijaria. Então, o processo é exatamente o mesmo. Pode ser feito, sim, dentro de casa. Será que eu respondi? Ok, eu creio que sim. Estamos no espaço aí para as perguntas. Aqueles que estão assistindo, quiserem ainda fazer mais alguma pergunta, vamos aproveitar, né, a experiência aí do nosso palestrante, Valdir Spaniel, senão nós vamos estar chegando na nossa reta final aí, com as últimas palavras do nosso colega Valdir, né? Por enquanto, não chegou mais nenhuma pergunta, não.
Eu quero aproveitar para comentar o que você já disse, Valdir, né? Pontos importantes, sobre a questão da lidar com equipe, né? A parte da técnica você vai treinando, vai aprendendo a lidar, mas quando você lida com pessoas, né, aí é o um processo mais complexo, né? Porque cada pessoa tem todo o seu histórico, né? O seu comportamento, personalidade, e a depender da situação dele no dia, pode certamente interferir na qualidade do produto, né? Você comentou bem essa questão, então é Exato. importante que haja realmente um trabalho muito bom junto à equipe que está na ponta, né? Para que realmente não possa interferir na qualidade, né? Exatamente. Eu sempre falo, quando eu trabalho, com uma gestão de equipe, quando eu trabalho com pessoas, com colaboradores, eu sempre levo o meu olhar de dono pro funcionário, pro colaborador. Fazer como se isso fosse dele. Então, quando ele começa a fazer como se isso fosse dele, e aí, em alguns casos, uma estratégia interessante é até dar uma comissão, uma participação no resultado da venda desse produto pro queijeiro, pro colaborador, ele acaba caprichando mais. Então, isso é uma estratégia, às vezes, ó, se você caprichar. E o consumidor gostar muito, eu consegui vender um pouquinho mais caro e o consumidor gostar muito do produto que você fez, eu vou te dar uma gratificação, um agradinho no fim do mês ou no fim da semana. E isso aí acaba convencendo a equipe a caprichar mais. Então, literalmente, quando você trabalha com pessoas, a palavra-chave é capricho. Como é paixão, fazer com capricho como se fosse deles. Então, se você conseguir convencer o colaborador de vocês, o queijeiro de vocês, que isso é um produto dele e que o nome dele vai ser falado depois, que o pessoal vai falar, o requeijão do fulano, que é um requeijão bom, e o pessoal vai falar que ele que faz bem feito, isso já é um fator de convencimento para ele caprichar mais no processo. Então, ele caprichando mais sempre vai ter um produto melhor qualidade no final. Então, isso é fundamental. Capricho, higiene, paixão mesmo. Fazer como se aquilo ali fosse um filho dele. Cuidar como se fosse um filho. Cuidar com capricho, com carinho. Fazer bem feitinho. Fazer da melhor forma possível. Tanto quando você, dono, faz ou quando coloca o funcionário para fazer. Se o funcionário começa a comprar essa ideia que esse produto é um produto dele e que o nome dele vai ser elogiado lá na frente, ele vai caprichar mais. Então aí começa a surgir resultados bons. Isso é uma tática que eu aprendi no dia a dia e a partir do momento que eu comecei a valorizar o meu colaborador e elogiando ele, falando que o produto dele tá sendo bem falado lá fora, que o pessoal está gostando, aprovando o produto, a partir desse momento ele capricha cada vez mais. E ele caprichando cada vez mais, eu consigo vender o produto mais caro porque o pessoal gostou. Então aí é um segredo do sucesso. Então isso foi bem falado, Luiz. É fundamental isso aí. Perfeito, isso aí realmente em qualquer negócio, né? Em qualquer empreendimento é fundamental valorizar toda a sua equipe, né? Para que eles possam Isso. efetivamente vestir a camisa, né? Para fazer bem feito, né? Tem uma Exatamente. pergunta aqui também, Valdir, aqui sobre o sal. Quanto ao uso de sal fundente, se faz necessário? Olha, o sal fundente, na verdade, ele ajuda um pouco, só que tem que cuidar. O sal fundente, na verdade, ele ajuda um pouquinho a dar liga. Só que se usar demais, o requeijão perde um pouco a estrutura e na hora de cortar, ele fica mais molinho. Então, se usar sal fundente, tem que usar bem pouco. E da mesma forma, o sal, eu não cheguei a comentar a mistura do sal, mas o sal você mistura depois, a hora que a massa tá já derretendo bem, você mistura um pouquinho de sal. E o sal fundente, você pode usar um fosfato, um citrato, que na verdade tem a função de fundir, que é chamado sal fundente.
mas tem que usar bem pouco. Então, em cima, o sal fundente usa na faixa aí de máximo que usa ali numa receita dessa de 0,5% em cima do peso da massa. É, não usa mais que isso porque ele pode perder um pouquinho a liga depois. Então, ele ajuda a dar aquela liga, mas não pode usar demais. Então, nesse caso, funciona muito bem o citrato de sódio. Então, é um sal fundente barato e facinho de usar. Mas não use mais de 0,5% em cima do peso da massa. Então, se você tem 50 kg de massa, por exemplo, você pesou a massa que você vai fundir, então 50 kg de massa você usa 250 gramas no máximo de citrato, numa receita dessa. Não use mais que isso, que pode perder um pouquinho a liga depois. Mas pode ser usado, sim. Ok. A Lívia ainda pergunta se você tiver como compartilhar esse vídeo da panela elétrica para fazer o requeijão. Ela ficaria muito grata. Não sei se você tem informações Eu não consigo compartilhar aqui na apresentação, mas eu te passo no seu WhatsApp. Se você conseguir compartilhar depois, provavelmente vai ter um grupo de WhatsApp entre essas queijarias, que seria interessante. Eu posso compartilhar, sim. Eu tenho outros vídeos e posso compartilhar o material que eu consegui. Eu passo para você e você compartilha no grupo. Então, às vezes, se você puder montar um grupo dos participantes hoje, um grupo de WhatsApp, talvez, e que consiga compartilhar. Eu tenho 2, 3 vídeos sobre isso. Então, eu compartilho, sim, com certeza. Aí eu te passo no WhatsApp e você consegue compartilhar com todo mundo. Pronto, eu vou pedir para o colega Vitor deixar o meu zap, né? E aí, depois que eu receber, eu vou estar. Quem quiser pode estar acessando esse meu zap, solicitando esses links aí, né? Outra beleza, questão, inclusive depois, se surgir dúvidas depois, que eu puder contribuir também, aí eu posso contribuir nesse grupo depois, as dúvidas que vão surgindo em relação tanto ao requeijão ou ao queijo coalho também, porque às vezes pode acontecer de alguém fazer os dois produtos, então vai surgir uma dúvida em relação ao outro produto também. Então, depois, se eu puder contribuir e ajudar em alguma, tirar alguma dúvida também, eu vou estar à disposição. Ok. Um aspecto importante que eu havia anotado aqui também, Valdir, que você falou, foi sobre a importância do controle do pH, né? E que isso aí acaba que diferencial para ter uma maior produtividade, um melhor rendimento, né? Exatamente. Então, a importância de poder ter um equipamento para poder fazer essa medição vai ajudar a ter uma precisão maior e um melhor rendimento, né? Na verdade, o aparelho para fazer esse pH... tem aparelhos portáteis hoje, não são muito caros. Seria um investimento na casa aí de R$200, R$300, dá para adquirir um aparelho desses de bateria e que funciona. Não tem a precisão assim tão grande, mas ele te dá uma noção bem boa de pH da massa e não é um investimento alto. Então, às vezes, esse controle, esse investimento, se ele te ajuda a evitar uma perda, por exemplo, numa produção, ele já se paga. Então, hoje tem até no Mercado Livre, você consegue achar um aparelho desses. E é um custo não tão alto assim, e às vezes seja até interessante se o pessoal conseguir adquirir, que aí consegue padronizar um pouquinho melhor e sabe o ponto certo da fermentação. Então, da coalhada para não deixar fermentar demais. E aí consegue esse pH controlar melhor, você vai ter um produto mais igual. Então, independente do dia da semana que você produz, seu produto sempre vai ser igual. É interessante. Ok, tem a colega Ana Virgínia, que também que é consultora nossa, ela comenta aqui, né, dá os parabéns pela sua apresentação, e comenta que independente do local, se é queijaria ou se é residência, né, é imprescindível a adoção de prática de higiene, né?
Isso é fundamental. Quando você trabalha com leite, nós trabalhamos... eu sempre digo que o leite é um produto vivo. Então, dentro do leite, nós não sabemos exatamente o que acontece tudo lá dentro. Então, como é um produto extremamente nutritivo, nós temos que tomar todo cuidado para que essa fermentação que ocorra lá seja realmente uma fermentação que nós queremos. Então, sempre fundamental. Eu vou usar o tambor para fazer essa acidificação, eu vou usar um tanquinho de inox, vou usar uma panela. Independente, tem que ser bem higienizada, tem que ser lavada. Lava com detergente ou com água quente, depois enxágua com água quente. E antes de usar é fundamental, porque aí você tem um controle da fermentação e você evita uma contaminação. Então, eu sempre digo, o nosso tanque, a nossa panela tem que ser igual ao nosso prato onde nós almoçamos. Então, tem que ser lavado sempre, tem que ser, sempre estar limpinho antes de nós usar. Porque nós não vamos colocar comida num prato sujo. Então, na mesma ideia, tem que ser, por exemplo, num tanquinho onde nós colocamos leite ou colocamos a manteiga de garrafa. Então, tem que ser bem limpinho, bem assediado, bem higiênico para nós ter um produto sempre de ponta. Então, isso é fundamental, independente se é uma queijaria ou na casa da gente. Então, capricho, voltamos na palavra capricho, né? Então, capricho e higiene, falando com qualquer alimento, isso é a palavra de ordem, né? Então, temos que fazer um produto bom e que seja seguro. Então, qualquer um possa consumir e não tenha risco de passar mal. Então, se nós atingir esse ponto, que o pessoal gosta do produto e que consuma com segurança, aí esse é o primeiro passo para o sucesso. Ok, Bode. Então, até pedindo aqui se você tem como deixar aí o contato, sua rede social, né? Para o pessoal acompanhar aí um pouco dos seus trabalhos também, se você puder, tá certo? E aí, estamos chegando à nossa reta final, então fica aí as suas últimas palavras finais, aí sua mensagem para esses queijeiros que estão nos acompanhando. Beleza, eu vou te passar depois você pode, se quiser, compartilhar o meu número de WhatsApp. Então, eu não tenho site, na verdade... Não me sobrou tempo para fazer um site para divulgar o trabalho meu, mas daí, se você puder depois deixar o meu contato, o meu WhatsApp, e aí qualquer um que tiver alguma dúvida pode entrar em contato comigo particular também, se for o caso, alguma dúvida mais específica. Então, eu vou ter todo prazer de ajudar. Então, eu participo de outros grupos, onde eu ajudo muita gente e é tudo cortesia. Então, eu não cobro para as dúvidas que eu faço, que eu tiro via telefone, via WhatsApp, é tudo trabalho voluntário. Então, é um trabalho que eu faço com todo prazer e sem pedir nada em troca. Ok, Valdir, muito obrigado pelas suas palavras, né? Trazendo um pouco mais de uma hora aí, né? Sei que é pouco tempo, porque são muitos detalhes, mas certamente quem pôde escutar pôde realmente aprender um pouquinho mais sempre. E lembrando que essa palestra foi gravada e vai estar disponível, né? No site do Sebrae, no YouTube do Sebrae Sergipe, para aqueles que queiram rever ou ver na íntegra, tem gente que entrou já com ela em andamento, né? Então, vai estar disponível. E aproveitar para falar, então, um pouco dessas ações do AgroNordeste, né? Onde nós estamos aqui na região do Alto Sertão de Sergipe, atuando hoje com dois consultores, o Sebrae, tem Portela, na Virgínia, mas também nós temos um trabalho em parceria com o Senar, temos duas consultoras também, visitando as queijarias para poder acompanhar, tanto no processo
técnico, produtivo, inovação, acesso ao mercado, mas também no processo de gestão, que é fundamental, né, para acompanhar a questão de custos. Perfeito. E o Sebrae está à disposição, né, para poder seguir nesse processo de valorização, agregação de valor, como você bastante destacou, né, para que esses produtos se tornem diferenciados e personalizados, né, que em cada produtor queijeiro ele possa ter o seu produto diferenciado, com a sua marca, né, com o seu toque peculiar, e trabalhar uma marca, trabalhar a embalagem, né, a apresentação, tudo isso aí o Sebrae pode estar contribuindo também para criar a sua marca, criar o seu site, trabalhar com design, inclusive, de embalagem, tudo isso aí vai poder ajudar a agregar valor e valorizar mais esse produto sergipano. Temos aqui ainda uma pergunta de Milton, lá de Campos Goytacazes. Ele pergunta assim: tem algum curso à venda dessas receitas ou algum material para estudo? Pode. Olha, cursos, tem na Escola de Laticínios em Juiz de Fora, de vez em quando tem alguns cursos. Eu não me lembro, assim, de cabeça a grade desse ano, por causa da pandemia, então teve, alterou tudo, então esse ano eu acabei não ficando por dentro. Mas alguns, se entrar no site do Instituto de Laticínios Cândido Tostes, tem alguma coisa de cursos que a escola dá, alguns online e alguns presenciais. Então, como é Juiz de Fora, nosso amigo aí de Campos Goytacazes é até próximo, então, entrando no site da escola, tem algumas informações em relação a cursos. Eu não sei falar com certeza agora se tem em relação a requeijão, o requeijão do norte, mas eu vou ver se eu acho algum material específico sobre requeijão que serve para qualquer requeijão, e vou compartilhar no WhatsApp também para informativo. Então, já é um material técnico e que vai servir, às vezes ajuda a tirar alguma dúvida que ainda tenha ficado. Então, eu posso compartilhar o material que eu tenho sobre requeijão em geral, porque o processo, a ciência do requeijão é parecida para qualquer requeijão. Então, a base praticamente serve para todos os produtos. Então, eu posso compartilhar o material que eu tenho. Eu tenho algum material técnico na minha biblioteca também e eu posso compartilhar o que eu tiver. Ok, Waldir. Agradecemos, então, a sua disponibilidade, né? E agradecer, então, nessa noite a todos os participantes que puderam dedicar um pouquinho do seu tempo, né? Para poder aprender um pouquinho mais, né? Com esse grande conhecedor de laticínios. Essa é uma segunda palestra e o Sebrae, por meio do AgroNordeste, ainda vai estar atuando com várias outras capacitações online, presenciais também, para que possa contribuir na profissionalização desses queijeiros sergipanos, né? Entre outros também, de outros estados que acabam participando também. Tem o pessoal aqui do Rio, tem o pessoal de Pernambuco, de demais outros estados. Agradecemos, então, a audiência e uma boa noite a todos. Waldir, aquele abraço. Muito obrigado. Um abraço para todo mundo. Valeu mesmo. Boa noite. E muito agradecido em poder estar com vocês, passar esse período com vocês aí hoje à noite. A força de quem faz acontecer. Levanta, hoje é dia de empreender. Você que trabalha, que não para, que não foge da batalha. Toda força pra você. Por exemplo, João, que acordou cedo pra fazer o pão. Ele atende no caixa, anota e despacha e até varre o chão. A Maria sabia que seu grande sonho estava por perto. Vendeu o que tinha, abriu sua loja, não é que deu certo. Oxe, não é que deu certo? A força de quem faz acontecer. Levanta, hoje é dia de empreender. Você que trabalha, que não para, que não foge da batalha. Toda a força pra você. Que trabalha, que não para. Toda a força pra você.